Eu vi esta tag no canal de Books and Lala, que é Aesthetically Pleasing Book Tag. Portanto, vamos falar de livros bonitos, ou que são esteticamente agradáveis. Provavelmente esta tag já foi traduzida para o português, mas eu esqueci-me de procurar antes de começar a fazer, portanto, vamos a isso. Pergunta número 1. Melhor combo de cores numa capa para um livro. Se calhar não sou a melhor pessoa para responder isto, porque eu gosto de todas as cores, com ênfase especialmente em azul e vermelho. Portanto, uma das capas que vos tenho para mostrar é o último livro da Jane Campbell. Gosto imenso desta combinação de cores. Aliás, eu não sei se aqui no canal tem sido muito normal ou não, mas se alguma vez me encontrarem na rua, é bem provável que esteja vestida com vermelho e azul. Um outro livro que eu acho que também tem uma cor muito boa. A História de Lindsay, de Stephen King. Também é um livro que eu acho que é bastante agradável. E são assim das cores que me estou a lembrar que eu acho que fica melhor. No entanto, também há livros como Morte, do Terry Pratchett, que tem todas as cores e mais alguma que eu acho que são muito agradáveis. Eu gosto muito deste. Para o género de livro que é. Eu acho que faz todo o sentido ter capas deste género. Portanto, também há, para mim também há esse sentido, consoante a temática do livro, a capa poderá ser uma coisa ou outra. Não precisa, as capas não precisam ser todas iguais, senão seria a coisa mais aborrecida do mundo. 2. A melhor tipografia ou fonte na capa de um livro. Eu confesso que gosto de coisas bastante simples, portanto. Para mim, acho que é extremamente agradável esta combinação dos Penguin Modern Classics com este tipo de letra, bastante moderna. Foi um tipo de letra que surgiu no início do século XX. Penso que sim, início do século XX. E que eu acho que faz. Não, para além de fazer sentido com aquilo que está escrito nestes clássicos modernos, faz também sentido para uma capa deste género. E eu gosto imenso destes livros porque eu acho que são extremamente agradáveis. Com um design muito clean, muito, muito bonito, e a letra faz parte disso. Depois, para algo também um pouco minimalista, em que vivo um bocado da type, é esta coleção dos livros de Stephen King. Este livro é o Duma Kay, que eu penso que, daqueles que eu já vi desta coleção, é o único que é mais alto que os outros. Não sei porquê. Alguém da equipa de design passou-se. Gosto imenso da fonte que é usada para Stephen King. E também tem uma lombada espetacular. Acho que esta lombada é muito gráfica, é muito bonita. Apesar de não ser aquilo que eu necessariamente associo ao trabalho do Stephen King, ao trabalho escrito, acho que funciona como coleção. E depois para algo completamente diferente, Around the World in 80 Days, do Jules Verne, que tem um tipo de letra muito mais trabalhada, mas eu acho que também está muito. Esta ilustração e a capa, a letra, estão muito. Representam muito bem a época de um que o livro foi escrito e a aventura que o livro tem, e por isso mesmo acho que funciona muito bem. Aliás, esta é uma das minhas capas preferidas aqui da minha estante. Pergunta número 3. Melhor capa simples. Mais uma vez vou ter que nomear as edições da Penguin Modern Classics. Para mim são das melhores que existem por aí. Juntamente com os Penguin. Como é que se chama esta coleção? Little Black Classics, que também gosto. Esta ainda é mais minimalista que a outra. Existe também dos Penguin Modern Classics, existe uma edição de contos, que também são assim pequenos, ou pelo menos mais fininhos, que também é muito bonita, em tons de branco e cinzento, que também é muito, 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 muito agradável. Mas eu não encontrei nenhum. Neste momento já só se consegue encontrar a coleção completa, e como podem pensar, a coleção completa são imensos livros e custam mais de 100€. Isto se conseguirem arranjar um preço agradável, porque há sítios em que já estão a pedir uma pequena fortuna por esses livros. Este também é uma editora. Eu gosto imenso destas edições da Cavalo de Ferro. Não são tão simples como as outras, mas eu acho que continuam a ser muito simples, muito agradáveis, muito minimalistas. E eu gosto. Eu vou de extremos. Gosto de capas minimalistas e gosto de capas muito ilustradas. E às vezes até gosto de capas feias, portanto. Depende muito do livro. Quarta pergunta. As melhores guardas. E eu confesso que tenho sempre dificuldade quando vem aparece esta pergunta porque
ou as guardas de um livro me chamam a atenção, ou então eu nem dou por elas. Portanto, cada vez que aparece esta questão, eu fico a pensar, mas que livro é que eu vou mostrar? Porque eu não me lembro de livro nenhum. E desta vez vou-vos mostrar esta edição de Alice. Como é que é? Alice's Adventures in Wonderland, do Lewis Carroll, ilustrada por Arthur Rackman. É uma ilustração muito simples. São guardas simples, mas. Que repete atrás a mesma ilustração. Não vou mostrar mais, porque sempre, eu tenho sempre este problema. Eu nunca sei onde é que tenho as guardas bonitas. Mas eu sei que tenho algumas aqui na estante, mas eu nunca sei onde é que elas estão. Um dia destes tenho que desmontar a estante, ir à procura delas, registar para quando houver estas perguntas eu realmente mostrar. Quinta pergunta: o melhor mapa? Eu gosto muito dos mapas dos livros do Tolkien, mas eu tenho já vários livros do Tolkien para vos mostrar para outras perguntas. E por isso mesmo vou mostrar os mapas dos livros do Brandon Sanderson, especificamente a série Mistborn. Eu sei que os três primeiros livros tinham também um mapa, mas eu não apeteço buscar esses livros, porque eles não estão muito à mão. Portanto, eu vou mostrar-vos este. Estes são muito mais complexos do que os mapas da primeira parte desta série. Isto é da cidade de Elendil. Eu não vou forçar o livro a abrir para vos mostrar melhor, porque este livro está. Eu estou a lê-lo, mas ele está imaculado e eu não apeteço quebrar a espinha. Só para vos mostrar o mapa. Sorry. Not sorry. 6. Melhor capa dura, mas sem a jacket. E eu primeiro vou-vos mostrar com a jacket. O Hobbit, do Tolkien. Esta edição é ilustrada pelo Alan Lee. E se vocês seguem no Instagram, já viram esta edição recentemente, numa fotografia que eu partilhei. É absolutamente linda. É forrada em tecido verde. Tem aqui o dragão para significar o Smaug, o dragão. Este símbolo foi desenhado e criado pelo Tolkien. E depois, aqui na lombada, tem o nome do livro, o autor, a editora e que foi ilustrado por Alan Lee. Um outro livro também relacionado com O Senhor dos Anéis é o The Lord of the Rings. O The Lord of the Rings Reader's Companion é aquela capa, mas depois ele é liso e eu gosto imenso da lombada. Aliás, aquilo que eu vos mostrei, o The History of Middle-earth, os três volumes, também tem também tem uma lombada assim e eu gosto imenso. Aliás, já tive para lhes tirar as jacket a todos, mas quando elas estiverem mais estragadas no futuro. E depois irei tirar. Porque eu gosto. Nem todos os livros gosto com jacket. Talvez seja uma opinião um bocado controversa, mas. Mas é a minha opinião. 7. Melhor contracapa. E confesso que nesta tive assim um bocado de dificuldade, porque, primeiro, contracapas não é necessariamente uma parte do livro que eu presto muita atenção. Apesar de haver sempre aquelas que a pessoa vira e fica: Uau! Wow, isto é muito giro! Ou não? A única que me lembrei é de um livro que estou a ler no momento, e é essa que eu vou-vos mostrar. O livro é The Beginning of the World at the Middle of the Night, da Jane Campbell. E ilustrado atrás. É uma ilustração parecida com a da frente, mas ligeiramente diferente. E foi o único livro que eu me consegui lembrar para esta categoria. Também poderia falar nos livros do Terry Pratchett, porque normalmente a ilustração estende-se à contracapa, mas. Muitas vezes elas perdem a leitura na contracapa, portanto, não sei se faz muito sentido ou não. Oitavo. Melhores ilustrações de inícios de capítulos. E este também foi um que eu tive alguma dificuldade, porque confesso que nem sempre estou atenta a estes pormenores. Mas mesmo assim tenho dois livros para vos mostrar. Este é o A Midsummer's Night. A Dream, do William Shakespeare, ilustrado por Arthur Rackman, em que o início do acto não é capítulo, mas quase como se fosse um capítulo. É assim. E o outro livro que eu vos tenho para vos mostrar é estas edições do Os Melhores Contos de Howard P. Lovecraft, da Saída de Emergência.
em que, ao começar cada conto, tem uma folha inteira com uma ilustração e mais informações, mas que eu acho que são absolutamente fenomenais. Que eu acho que foge um bocadinho aquilo que esta pergunta perguntava. Ok, isto agora pareceu ridículo. Enfim. Mas eu acho que. Mas eu queria-vos mostrar estas edições. Nona pergunta: as melhores ilustrações. E eu vou mostrar-vos em mais do que uma categoria. Ou seja, as melhores ilustrações. Livros que eu acho que têm as melhores ilustrações no interior. E vou mostrar-vos também dois ou três livros que eu acho que têm as melhores ilustrações nas capas. Na categoria de melhores ilustrações no interior, para mim, This One Summer, da Gillian Tamaki e Mariko Tamaki, é um dos meus livros preferidos. Não só porque azul é uma das minhas cores preferidas, mas também porque o desenho é absolutamente fenomenal. Toda a ilustração deste livro é fantástica e por isso mesmo tinha que estar nesta lista. E o outro é Blankets, do Craig Thompson. Todos os desenhos deste livro são fenomenais. Se alguma vez puderem folhear o livro, folheiem. Eu queria vos mostrar uma página. É completamente random. Eu adoro, adoro, adoro. Para mim são os melhores livros com melhores ilustrações na minha estante. Duas capas ilustradas que eu acho que também são absolutamente fenomenais é o I'm the King of the Castle, da Susan Hill. Eu comprei este livro pela capa. Já tinha lido um livro da Susan Hill, mas este foi mesmo pela capa. Esta edição do The Wind and the Willows, do Kenneth Graham, que é dos Puffin Classics. Portanto, é um clássico para crianças, ou um clássico para de literatura infantil. Esta capa é absolutamente genial. Aliás, existem muitas capas deste livro que são muito boas. Esta é apenas uma delas. 10. As melhores lombadas. E eu, por acaso, estes dois livros são do mesmo autor, David Soares. São dois livros de contos editados pela Saída de Emergência do David Soares. Eu adoro estas lombadas. Acho que são muito atmosféricas e que representam muito bem a obra do autor, a obra que está presente nestes livros, obviamente. E foi duas que me chamaram logo a atenção quando fui à procura de lombadas interessantes nas minhas estantes. A outra lombada interessante, eu estou sempre a mostrar este livro, nesta coisa, porque este livro está muito bem conseguido, que é o The Beginning of the End, The Beginning of the World in the Middle of the Night, da Jane Campbell. Fenomenal. Mas eu confesso que gosto de tudo um pouco, desde de coisas simples, de coisas que sejam mais complicadas. Mas estas são das três mais bonitas que eu tenho nas minhas estantes. Décima e última pergunta: a tua capa preferida que tens nas tuas estantes? Eu já vos mostrei algumas, mas vou mostrar-vos mais porque eu não consigo escolher só uma. Portanto, vamos falar de várias. Trilogia Senhor dos Anéis, com estas capas fantásticas. Uma a uma. Eu depois deixo na descrição quem é que fez estas ilustrações. Uma outra capa que eu adoro estes livros do Neil Gaiman, que foram ilustrados pelo Robert McGuinness. Este é o Anansi Boys, mas eu tenho mais 3 ou 4 livros que foram ilustrados a capa pelo Robert McGuinness. The Art of the Hobbit, do J.R.R. Tolkien. J.R.R. Tolkien. Alguns livros recentes na minha estante com capas fantásticas. Herland, da Charlotte Burkitt Gilman, nestas edições da Vintage. A Serpente do Exodus, eu adoro esta capa. Só ouvi coisas boas sobre o livro, mas a capa ajudou-me também a comprar. E olhem, tem uma contracapa também engraçada. The Illustrated Man, do Ray Bradbury. Eu gosto muito, e não vos mostrei muitos livros com este tipo de capas aqui neste vídeo, mas eu gosto muito de livros que tenham capas com pinturas antigas. Um exemplo do As Mulheres do Outro Mundo, Fadas e Serpentes, que do Francisco Vaz da Silva. Isto é uma coleção de livros de contos maravilhosos europeus. Os clássicos da Penguin também de vez em quando têm este tipo de capas. Esta é Tess of the Ubervilles, do Thomas Hardy. E por último vou mostrar-vos dois históricos. A Musa, da Jessie Burton. Esta capa é absolutamente fenomenal. The Wonder, da Emma Donoghue. Vou tagar para responder esta tag a Cristina do canal Books and Beers,
Rita, do canal The Bookmark, e o Hugo, do canal Aprendiz de Leitor. Espero que tenham gostado de ver alguns dos meus livros mais esteticamente agradáveis. E se vos tiverem gostado desta tag, façam-na também. Até ao próximo vídeo.